A gente quer fazer um convite muito especial para você. Dia 11 de novembro, a gente vai estar junto em mais um evento da Corpo RH, como administrar e planejar uma empresa. Fala um pouquinho, Francisco Barbosa, o que você vai falar para esse pessoal? Pessoal, o importante é vocês entenderem o seguinte. Dentro de uma empresa, existe o lado racional e existe o lado emocional. O lado racional, para que vocês possam entender, hoje, se você pegar o seu faturamento anual, de 10% a 20%, vai para a lata do lixo, porque você não conhece qual o seu melhor regime tributário, você não paga a comissão da forma correta, você não sabe fazer análise de margem de contribuição, consequentemente você não controla o estoque, não sabe fazer precificação e não usa fluxo de caixa. E o que, que você me diz sobre isso? Vou mostrar que tudo começa com planejamento estratégico, né, Francisco? Sim, se você não perfeito. Fizer um planejamento e ter uma visão clara de aonde a tua empresa vai chegar, você não vai prosperar. Mas é preciso também fazer a gestão do dia a dia. Por isso que esse treinamento é um grande sucesso, né, Francisco? É um treinamento completo. É um dia inteiro que a gente vai entregar toda a nossa bagagem pro pessoal. Sim, sem sombra de dúvida. E principalmente, é um evento com praticidade e experiência. É isso. Eu costumo dizer que eu não sou palestrante. Eu sou contador de história. Eu conto a história dos meus 33 anos frente à gestão financeira das empresas. É isso aí. Então, não perca tempo. Clique agora nos botões da descrição aí, adquire para você e vem você participar desse treinamento. A gente tem certeza absoluta, eu e Francisco, vai ser um verdadeiro divisor de águas para a sua empresa. A gente espera lá você no Expo Dom Pedro. Um abraço. Isso é Corpo RH.